vocês virar 99 minutos na floresta aqui com a minha amiga, gente, lindas e lindas Mia. Daqui, gente, é a minha amiga aqui, ó. Ela deu oi pra vocês e falou lindos e lindas, Mia. Então, vamos lá, né, gente, começar aqui o vídeo. Eu tô jogando só com ela mesmo, né? Eu não tô jogando com mais ninguém. Nós resolvemos jogar só nas duas, que é bom assim. Não, gente, não vai colocar na fogueira agora. Adiante. Mas nós temos um desafio. Nós não podemos comer. Tô brincando, a gente não pode ficar dentro da fogueira, gente. Meu Deus. Mas pode ficar assim na fogueira, mas dentro da fogueira não pode, entendeu? Como foi de noite e tudo mais. Gente, eu falei pra ela o desafio. Eu falei pra ela que a gente não pode ficar na fogueira, ela sabe, né? Ajuda. Posso ajudar, então vamos ajudar aqui a menina, gente, que eu tava fazendo tudo sozinha. Primeiro dia podia ficar na fogueira, primeiro dia. Agora o segundo pra cima não pode, tá? Não tô brincando, a gente tá aqui na fogueira. Hoje já não pode. Estou aqui cortando madeira, né, pra gente upar a fogueira. Gente, ela morreu. Deixa o gato comer. É, a gente quer comer. Só ver ela. Ah, isso quem vai morrer sou eu. Quem vai morrer vai ser eu agora. Meu Deus do céu. A gente nem fez o mapa. Socorro, Deus. Gente, como é que a gente vai saber? A casa. De árvore. Gente, cadê ela, meu Deus do céu? Então ela tá no jogo ainda. Vou fazer o mapa agora, gente, pra não ficar muito... A gente vai ter que ficar aqui na fogueira por enquanto, gente, não é reclamando, porque não tem como a gente ir com o negócio agora, né? Então tá ficando de noite já. Amores. A gente encontrou isso aqui. Isso aqui é sempre num lugar bom, né? Que eu sei qual é o lugar. O mapa esgotado. Coloca o mapa, mulher. Coloque logo, meu Deus do céu. Coloca logo o mapa. Acho que deu errado pra gente. Aí, gente, aí, gente, aí, gente. Calma aí que eu vou ficar aqui, né? Tomara que não venha ninguém atrás de mim. Nem um céu, porque você vai um caramba mesmo, né? Olha que é o segundo dia que você vem atrás do outro, quê? Eu quero morrer. Ah, não, velho. Munição de revólver. Oh, meu Deus do céu. Não, tinha pedacinho de tapioca. De quem é? De quem quiser. Fizeram o que com aquela com fogo? Gente, tá nível 4. Até o pé de coelho. Zumbi. Ai, velho, que massa. Ai, tô com fome. Ficamos na fogueira, mas vocês viram que eu não fiquei dentro da fogueira, tá? Então já foi uma coisa boa. Não fiquei dentro da fogueira, ela ficou dentro da fogueira. Deixa eu ver o que falou aqui. Vamos salvar? Cadê? Mãe, vem cá! Eu tô com fome, mulher. Não comi tudo. Cadê? Não deixar me pegar não, mãe, não? Gente, eu vou salvar primeiro pirraia com ela. Achou? Qual foi tudo? Ela é uma pequena. Mãe, Posso salvar, amor? Ah, não tá coisa minha. Ah, até meus amigos. O quarto tá bom. Tá bom. Tá bom, mas... Dá, a coceira levanta com os pés. Tá com fome, curte. Ah, meu céu. Deixa eu pegar aqui esse baú. Ai, meu Deus do céu. Nossa. Quem foi? O Eude.
Que Eude? Tava manso. Hoje de manhã. O Eudes. Que Eude? O nome dele é Eudes. É Eudes. Dele quem? Comigo namoro, mãe. Gente, Ele tá mansinho, mansinho? Tá mansinho assim. O que foi que tu fez com ele? Nada. Nada? Deu um bom dia. Tudo foi tarde. É o quê? Tudo foi tarde. Aí perguntou se eu ia trabalhar hoje. Eu disse que eu ia. Ele nem sabe que eu fui trabalhar agora. Ele nem sabe o que tu tá fazendo? Que eu fui hoje de manhã. Sabe que eu vou hoje de noite. Hã? Ele sabe que eu vou hoje de noite. Tá nos pés. Isabela de novo, gente. Já não tem mais nada. Agora, se você morrer, bye, bye. Aí eu vou comer esse negócio cru que eu tô com fome. Meu Deus do céu, meu Deus do céu. Não importa, tem que comer logo. Calma que eu vou pegar o pirralho, aí eu volto pra fogueira e volto até achar a casa. Vou lá na fogueira, eu vou comer, depois eu vou pro meu lugar. Aqui, ó. Vamos lá pra casa de árvore. Gente, estamos aqui na casa da árvore. Ela tá pegando a comida, tava quase morrendo de fome. E procura que eu vim comer carne crua, porque eu estava com fome. Temos tudo de bons. Outro dia aqui com vocês, pessoal. Meu Deus do céu. Não é morrer não, né? Vamos vir aqui. Tô com frio. Eu não tenho pé de repouso. É mesmo, né? Tem que abrir aqui o baú, gente. Vou abrir o baú. Porque não abre o baú, só peguei o pirralho mesmo. Hoje o cutista veio atacando na munição de revólver. Meu Deus, que humilhação. Ai, tem que ter uma lança. Macho, só quando tem uma coisa tudo bem, né? Bem, eu vou atrás de mais baú, porque não tem como. Eu vou atrás de baú. Pô. Já tem uma bofa aqui no meio do mapa, né? A gente tá salvando a primeira criança, a criança tá com eu, mas eu não peguei ainda. É mais os pés da mãe, vai. Tô com fome. Ô, papai. Cara, todo dia eu tô com fome, não tem como. Rifle, cara. O que vem tá bom. Vem uma lança, pelo menos. Minha amiga vai se ferrar sozinha, porque eu não tenho nada pra ajudar ela. A diabo puxa a faca. Cadê eu vou morrer? Eu não sou cacau pra estar latindo não, viu? Tô com você. Eu não tô chamando o das cachorros. Você não vai comer cara? Deixa eu ver. Paciência comigo? Boa qualidade. Uma frutinha que não ajuda bosta nenhuma. Chegou, já tá. Cadê a munição, essa bosta? Chegou, já tá. Chegou aqui, faz Minha amiga está aí, abrindo baú, eu acho, não deve ser. Cadê a comida, meu Deus? O quê? Não tem nem comida pra eu comer. Eu vou morrer. Meu Deus do céu. Eu já ia morrer no quarto quê? Quase umas 3 vezes já na minha vida, gente. A vida tá um sacrifício aqui pra mim. Eu tô sofrendo demais. Eu fico com fome. A comida não está no fogo. Não tá no fogo.
Cara, eu tô sofrendo muito apuros. Mais do que a minha amiga aqui, né? Ela tá de boa. Agora, eu tô quase morrendo aqui, gente. Tô sofrendo apuros, sinceramente. O único noite na floresta mais difícil foi isso aqui. E eu só faço por vocês, né? Vocês sabem. Tudo aqui que eu tô fazendo sofrendo, quase morrendo aqui, mas eu tô falando por vocês. E vai ser por vocês. Vocês são os melhores. Ela tava pegando esse negócio aí. Eu não entendi o que ela tá fazendo. Eu não entendi, mas tudo bem, né? Já que eu tenho munição de revólver, não tem nenhuma. Derrubação, né? Por que eu, filho de uma puta? Socorro, Deus. Deixa ela sozinha. Não bate nela, viu? Dá lança, me dá lança. Meu Deus, eu tô sofrendo apuro, socorro. Ah, não, velho. Gente, eu tô cada vez mais triste. Gente, tô com fome agora. Meu Deus, ela morreu. Como é que eu vou salvar ela? Socorro. Esse que tá um apuro, né? Nem bandagem eu tenho. Socorro. Como é que ela caiu lá embaixo? Ela perguntou se vamos outra partida, gente. Vou colocar aqui ok, né? Ok. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se inscreva no canal e ative o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo novo. E olha mais. Vai ter parte 2 do vídeo completo para terminar, para não ficar no clichê. Por enquanto, isso aqui é uma parte 1, tá? Amo muito vocês e tchau.